Prosseguindo, Ramon, a gente chegou, acho que na parte, assim, né, também complicada, que é o tratamento, né? A gente já está construindo, né, assim, até chegar nessa parte. E foi quando, né, depois daquela cena que ele fez xixi na roupa, ele meio que foi, né, foi levado a uma clínica ali. Não fala se é uma clínica compulsória, mas tem uma rigidez, tem um horário para acordar, ele já acorda. Mostra a cena ele chegando Atrasado. atrasado, sem o caderninho dele. Enfim, né, assim. E poder aquisitivo maior, que não é todo mundo bem vestido, assim, né? Não tá igual os que a gente atende, que tem, né, que tá desnutrido, né? Assim, a gente tem que recuperar a parte orgânica primeiro para depois ele conseguir sentar numa mesa ali e ter cérebro ali, né, para poder processar o que vai ser trabalhado, né, assim, né. Eu coloquei aqui alguns itens para a gente abordar, né, assim, acolhimento que é feito, né, a medicação barra alimentação, que é fundamental, a psicoterapia e os grupos, né, que é o, assim, é multifacetado, depende do gosto do paciente também, que a gente não vai obrigar ele a participar de um tratamento que às vezes ele não quer, né? A gente tem que encantar. Eu acho que o CAPS é isso, né? Por ser porta aberta, a gente não prende o paciente, ele. Diferente o CAPS adulto ou infantil que lida assim com paciente psicótico, um paciente que está com a depressão, com sintomas psicóticos que. E perde, né, o seu juízo de realidade, enfim. O tratamento em geral ele é aberto, ele é oferecido, vão colocar, e a gente tenta encantar o paciente, né? Quando a gente consegue, já é um sucesso para a gente ele voltar, né? Assim. Bom, vamos falar um pouquinho de como é que é a rotina, Ramon. Assim, vamos, né? O paciente, às vezes, a família está em casa, né, com uma pessoa que está fazendo uso de álcool que nunca buscou ajuda e fala, não, eu quero hoje, eu quero ir, né? Vamos falar assim, as possibilidades, como é que funciona, né? Assim, você já citou o posto saúde, né? Que é uma porta de entrada para um paciente que às vezes tá melhor, vamos colocar assim, né? Consegue andar, consegue, né? Não está intoxicado, eu acho que é uma porta de entrada, a unidade de saúde. Mas o CAPS também ele é porta aberta. Se o paciente optar, a família, de levar para um CAPS. Vamos falar um pouquinho como é que Direto. é, né, esse acolhimento, aí a gente prossegue aí. Bom, eu acho que um ponto importante que você tratou, assim, sobre a ida dele, né, do personagem a um tratamento, não dá para saber de fato se é compulsório, se não é, mas dá para entender de uma certa forma que é de alta exigência. Tem uma exigência da abstinência ali, dos horários rígidos. Os CAPS, obviamente não todos, né? Os CAPS, álcool e drogas, eles devem ser serviços de baixa exigência. Ele não deve, já na sua porta de entrada, exigir que isso, aquilo e aquilo aconteça para que a pessoa tenha sucesso no tratamento ou consiga se tratar. Porque se tiverem regras para entrada, dificilmente a pessoa vai continuar, ou dificilmente ela até chega, né? Então ele é de porta aberta e de exigência baixa. Exigência baixa como é? É alguém que despertou algum interesse, assim, por ir, né? Por se tratar, e a gente, depois de atender, vamos ver o que é possível, né? O que é possível para você e o que é possível que a gente te ajude, para que você chegue, né, dentro de alguns objetivos que você vai criar, né? Então tá lá, o acolhimento é diário, né, aqui em Belo Horizonte, não em todas as cidades, mas aqui em Belo Horizonte funciona todos os dias, né? Fim de semana, feriado, ele tá lá durante o horário comercial todo aberto, 7 da manhã até as 7 da noite, para acolhimento. Então o paciente decidiu, a família decidiu junto com ele. Pode bater lá na porta, abrir sua ficha de acolhimento, abrir seu prontuário que você vai ser atendido, né? E dentro das suas perspectivas, o que que você quer, assim, dentro do que está acontecendo na sua vida de um uso,
né, após esse acolhimento, nós vamos ver, né, o serviço, quem tiver lá e acolher esse paciente, vai junto com ele decidir o que, que pode ser feito, né? Como eu tinha dito, né, a gente tinha concordado nesse quesito, que os pacientes chegam já muito debilitados, né, já no uso muito avançado, mas não deixa de ser necessário ir, a gente não deixa de acolher, né, óbvio que não, então vamos lá. Então, assim, é ver as possibilidades de recuperação do que tá em prejuízo, né? Você disse aí uma realidade muito interessante. Eles chegam já emagrecidos, né, desnutridos, assim, muitas vezes é isso, assim, é um paciente que está em uso muito intensivo, diário, de uma quantidade muito elevada, que já perdeu sua circulação, seu recurso social, assim mesmo, né? Já não está trabalhando há muito tempo, já se separou né? Ou do companheiro ou da companheira, muitas vezes, né? A maioria das vezes, inclusive, são homens, né? Que separaram das companheiras, que não deram mais conta, assim, né? Estão no uso muito intensivo e chegam lá com as famílias, né? Tentando descobrir o que é possível fazer ainda, né? E a gente vai, à medida do possível, tentar fazer com que esse primeiro acolhimento ele seja o mais humanizado possível, né? Ele seja de fato o mais acolhedor possível, que a pessoa possa falar, dizer das angústias, o porquê que ela faz um uso tão intensivo, o que leva, o que a leva a fazer um uso prejudicial, né, do álcool, assim, né? Tentar entender por que que ela por que que despertou também a necessidade de se tratar? Porque ali, às vezes, que ele consegue identificar, assim, ah, despertou porque eu perdi o emprego, porque eu não estou conseguindo achar emprego, ou porque eu não estou conseguindo voltar para casa mais, às vezes eu fico 3, 4, 5 dias na rua, isso acontece muito, até os que têm casa, né? Então, aquele primeiro contato ali de um paciente que nunca foi e que nunca se tratou, isso tem muito, muito. Todo dia tem um, dois, três. E nunca procurou tratamento, e a gente fica até fazendo a reflexão assim, de como as pessoas deixam sempre para depois, né? Elas poderiam tentar fazer com que o acesso fosse mais breve anteriormente, assim, mas de fato, o CAPS ainda está sendo reconhecido pela população, assim, muitas vezes as pessoas nem conhecem o CAPS, nem sabem que ele existe, assim, não sabem que pode ir, entendeu? Não sabe se para chegar lá tem que ter um encaminhamento de um médico, se ele tem que ir obrigatoriamente no centro de saúde, né? Muitas vezes, né, vários ligam lá perguntando como é que faz? Como é que faz para ir? Vem aqui, abre seu prontuário aqui, nós vamos conversar, quem tiver aqui vai te atender, e vai ver o que é possível, assim, né? Então, o serviço de porta aberta funcionando nesse horário, né? Em que as pessoas podem ir lá para procurar ajuda sobre né, essa realidade que elas enfrentam, assim, do uso prejudicial de qualquer substância, né? Álcool, as outras drogas ilícitas que são, né, muito cotidianas aí no dia a dia dessas pessoas. E também as suas questões psíquicas, assim, né, que muitas vezes fazem com que o uso seja mais intenso por causa de questões psíquicas, uma depressão, um luto, né, perder um familiar e não elaborou aquele luto direito, é só o álcool que está conseguindo dar vazão ali para esquecer, uma desilusão, né, às vezes perdeu o emprego, não passou num concurso, tinha um negócio, o negócio deu errado, né, tem muitos pacientes que chegam, né, eu era bem-sucedida, tinha uma loja, eu tinha uma mercearia, tinha um comércio que eu era bem sucedido e deu tudo errado, assim, né? E muitas vezes elas se encontraram ali só no álcool a saída, assim, né? Para esquecer essas angústias, assim. Então, o acolhimento eu acho que passa por isso, tentar entender porque tudo que aconteceu, assim, né? Obviamente que num atendimento só não dá, então tentar fazer com que a pessoa volte. Né? Aí ele vai ter casos e casos, nós vamos ver cada caso para ver o tipo de recurso que nós vamos ofertar
para ajudar, né, em cada caso. Isso aí é a partir da escuta, assim, da observação daquela realidade ali. Eu vou falar um pouquinho sobre, então, a parte de, né, de medicação, que é a minha parte, né? Eu sou médico, é a minha parte, mas o que a gente tem é evitar abstinência, assim, né? A gente passa uma medicação ali para evitar o paciente ter uma abstinência, ter um coma, ter, né, enfim, Isso. morrer, é o que a gente tem. E repor vitamina e alimentação, né? Tiamina, com, né, o complexo B, a questão né, do cérebro para evitar uma demência lá na frente, é o que a gente Isso. tem. Outra coisa ali, a gente trata alguma comorbidade psíquica, uma depressão, uma ansiedade, enfim, alguma coisa que está ali, às vezes oculta e aparece também, a gente pode ajudar nisso, né? E uma outra substância ali para diminuir um pouco aquela fissura, aquela, né, questão, melhorar o sono, é o que a gente, né, Isso. fala, mas não tem nada específico que a pessoa vai tomar e nunca mais vai querer beber, assim, infelizmente, né? Não sei também se existisse. Seria uma ajuda ou uma piora, né? Porque talvez as pessoas criariam outra substância, né? Outra droga, assim, né? Sim. Enfim, é algo a se pensar mesmo. O que que seria do mundo sem o álcool, assim, também? Não sei o que que seria, né? O suicídio aumentaria, depressões, não sei, né? A ideia é o consumo exagerado que a gente está trabalhando aqui, que a pessoa perde. Fica refém daquilo, ela deixa de viver a sua vida para viver em função da substância, né? Vamos colocar assim, né? Isso. A psicoterapia, né, Ramon? Assim, a gente oferece individual, tem psicoterapia em grupos também, né? Desde que o Sim. paciente queira participar. E você citou o grupo das famílias, que é fundamental, né? Oferecer ajuda, às vezes mudar o manejo, né? Mudar o comportamento com esse Sim. paciente para ele ter uma motivação, explicar que a recaída infelizmente acontece. O diferencial do grupo de família, eu acho que não está nem com a gente, né, que é trabalhador do serviço. A gente media ali, né? Eu já fiz muito grupo de família, não sou responsável atualmente, né, no serviço por esse acontecimento, mas ele por si só já é interessante, que ele faz com que as pessoas dialoguem, né, e troquem experiências. Igual os usuários, quando a gente faz grupo com pacientes, quando a gente faz grupo com eles, assim, né? Seja uma roda de conversa sobre o uso ou sobre a redução de danos, assim, como é que usa, porque tem que ensinar, né? A gente, o nosso manejo ali é tentar ensinar também como é que usa, assim, né? Dentro do serviço, dos CAPS, tem. CAPS AD tem um profissional que chama redutor de danos, que ele trabalha ali com viés do, né? De como fazer com que o uso te prejudique menos. Né? E o que que é um uso para te prejudicar menos? É você saber fazer intervalo, você comer alguma coisa no intervalo, você saber se alimentar, né? Porque o histórico dos nossos pacientes, assim, isso é o histórico de quem tem familiar com problema com álcool, sabe que é só no tira-gosto que ele fica, né? Come uma carninha ali, come um tira-gostinho aqui e bebe. Come mais uma coisinha aqui, come outra e bebe. Nós, quando estamos em um evento, assim, né? A gente vai para um churrasco, vai para uma festinha, a gente belisca uma coisa ou outra e vai, né? Normalmente a gente bebe muito mais do que come. A gente bebe muito mais substância, né? A bebida que tem álcool do que o bebida que não tem álcool, né? Quem consome álcool, né? Obviamente. Então, de fato, a gente vai esquecendo, assim. Cada vez que você vai se intoxicando mais, assim, a pessoa se intoxica mais, ela esquece mais de fazer essas paradas, de usar coisas que e façam intervalos, né? Enfim, então o grupo de família ou os outros grupos que acontecem no serviço são intervenções possíveis, assim, para fazer com que as pessoas entendam o caminho que elas podem percorrer para que a substância prejudique as menos, né? Que já prejudicou tanto, agora é tentar viver com os prejuízos que ela já trouxe. E evitar que ela traga novos prejuízos, né? Como você falou da medicação. Então, assim, a gente dá vitamina para evitar que futuramente ele demencie, né? Esqueça as coisas, tenha neuropatias, dor o resto da vida, não consiga andar direito, tenha dor na sola do pé, nas pernas, nas mãos, né? Daquele alcoolista que vai bebendo e não se tratou, né?
e aí esquece de comer. Então a tiamina está lá no corpo, mas se você está bebendo, está bebendo, está bebendo, ela está sendo consumida pelo álcool e não está sendo reposta. Então, faz a reposição no serviço de forma mais agressiva para evitar que, de fato, se instale uma comorbidade pior, assim, né, devido ao uso do álcool, que é, né, ficar aí vegetando, sem saber, né, o neurônio não cruzar mais, não saber conversar direito mais, né? E tem paciente muito novo, né, que fica assim, né? Você já deve ter visto, a gente vê todo dia, paciente novo que fica dessa forma, assim, né? Então, acho que o serviço é uma, o CAPS é um acontecimento aí nesse meio, assim, da história dessas pessoas para que elas consigam mediar aí um pouco esse processo. Agora, tem muita gente que consegue parar de beber, tem, né? A gente já viu, assim, né? Consegue ficar anos sem beber, depois volta, e tem gente que consegue largar de fato ou os outras substâncias ou parar de beber. Não é a maioria, óbvio que não. E o nosso objetivo também não pode ser esse, né? Fazer com que todas as pessoas que cheguem até o CAPS parem de consumir a substância. Porque se for isso, nós, se esse for o nosso objetivo, vai dar errado, assim, né? Porque não é isso que acontece. Né? Agora, conseguir fazer com que as pessoas entendam que consumir da forma que elas estão consumindo é um prejuízo, traz grandes prejuízos, talvez seja o principal objetivo, assim, do tratamento. Né? E aí, assim, seja as intervenções individuais lá na psicoterapia, né? Na escuta no consultório, eu faço escuta no consultório, o enfermeiro faz também, mas tem o psicólogo. Se a gente achar necessário que o paciente tenha uma escuta mais, não digo qualificada, mas centrada, assim, nas suas questões, né? Que passa pelo viés da fala, da escuta ali. A gente pode acionar um profissional, né, na unidade básica que faça esse atendimento junto com a gente, inclusive. A gente está atendendo o CAPS, ele está lá indo na unidade básica trocar ter esse espaço de escuta ali, de orientar, porque a gente, no CAPS, assim, a gente é mais secretário do paciente do que um terapeuta dele, uma pessoa que está ali fazendo grandes intervenções para que a pessoa consiga mudar, assim, ou percorrer outros caminhos. A gente, secretaria ali, não, chegou intoxicado hoje, por que que chegou intoxicado, né? Por que que não chegou melhor, por que que não deu conta de fazer uma pausa, se era o objetivo que você tinha trazido, né, nos primeiros atendimentos, ou ontem, eu te atendi ontem, estava assim, ah, por que aconteceu isso? Então, a gente consegue entender o que é gatilho para usar, né? Consegue entender o que que dispara a vontade de usar, entendeu? Então, eu acho que passa muito por aí. Vai do individual, mas também no grupo, assim, a gente consegue captar um pouco disso, assim.